Hoje nós vamos analisar um youtuber de CS da Alemanha que acertou e acertou muito nos seus investimentos. Durante os últimos anos ele vem colecionando skins de CS, entre elas essa linda Karambit Blue Gem, que ele pagou muito, muito barato e hoje vale mais de 300 mil reais. Pois bem, eu já fiz inventário do vídeo dele há mais de um ano atrás, quando custava aproximadamente 5 milhões, mas hoje o inventário dele passa de 10 milhões de reais em skins e eu achei que tava na hora de analisar as melhores tacadas que esse cara fez na vida dele, cara. Porque, olha, investir em skins de CS durante os últimos anos foi muito stonks e ele transformou algumas centenas de milhares de reais em 10 milhões. Hoje você confere, logo depois da vinheta, a história Bibanator, o inventário de CS mais recheado entre os youtubers. E você? Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 30% de bônus na hora de comprar skins. Bom, galera, estava no Twitter alguns dias atrás quando aparece na minha timeline uma foto de uma Karambit Blue Gem e um texto em alemão, que a princípio eu não entendi porra nenhuma, mas ao traduzir eu entendi exatamente o que esse youtuber, o Bibanator, estava falando. E eu já conhecia ele porque eu já tinha feito vídeo do inventário dele no passado e o post do Twitter dele pedia pra galera postar a skin favorita abaixo nos comentários. E ele contou uma história aqui que isso me chamou muita atenção. Ele disse: estou começando com a minha Blue Gem e troquei em skins por $1,000, 8 anos e meio atrás. Ou seja, 8 anos e meio atrás, o dólar custava R$2. Ele pagou cerca de R$2.000 nessa Karambit Blue Gem 853, em um dos 5 melhores patterns entre as Karambits do CS. E ele transformou basicamente esses $1,000 em $60.000 hoje. Porque sim, essa faca vale no mínimo R$300.000, tá? É uma das melhores Karambits Case Hardened do CS e apenas uma das skins dele, pois nós vamos analisar melhor esse inventário de 10 milhões, mas eu queria começar com esses stonks. Você gastar, cara, 8 anos atrás, ou seja, estamos falando de 2015, $1,000 nessa faca, e hoje poder vender ela por $60.000 é uma doideira, tá? E eu posso dizer com certeza que vale $60.000, tá, galera? Isso aqui não tem nem discussão. As facas do CS, principalmente as Karambit Blue Gems, estão valendo muita grana hoje em dia. E ele fez um vídeo no segundo canal do YouTube que ele tem, mostrando o inventário dele, falando que custa $2 milhões. Vou deixar o link, os créditos aí na descrição. E queria reagir a alguns momentos desse vídeo junto com vocês, porque, olha, é o inventário entre os youtubers assim, mais pica do CS, cara, mais pica da cena. O nome dele é Bibanator. Bom, a primeira coisa que eu gostaria de falar da coleção dele é essa página aqui, cara, que se a gente olha, ele tem todos os adesivos holográficos de Katowice 2014, todos os 16, tá? Pelas minhas contas, eu acho que passa de R$1,5 milhão só esses 16 adesivos dele. A gente tem ali o Titan custando $65 mil, o Eye by Power uns 55, Reason pelo menos $40 mil, Dignitas quase 20, o Vox quase 30, LDLC quase 30. Cara, dá aí uns $300 mil e ele é uma das duas pessoas no mundo que tem hoje em 2023 essa coleção dos 16 adesivos de Kato 14 holográfico no inventário. Ou seja, só duas pessoas no mundo tem isso e ele é um dos caras. Ele comprou muito barato lá atrás, penso eu que ele começou a comprar em 2014 ou 2015 mesmo, tá? Pra ter realmente todos, velho. Demorou um pouco e ele começou a comprar quando eles estavam baratos. E essa é a primeira coisa do inventário dele. Então só aí a gente já vê mais de R$1 milhão em stickers. Agora, outra parada que esse camarada tem é uma AK-661. Sem adesivos, sem nada. Ele deve ter pagado muito barato também nessa skin, né? Se ele comprou ela no passado. E Minimal Wear, cara. Minimal Wear. Float muito bom. É uma skin que custa quase $60 mil. Mais uma Blue Gen insana aí do inventário dele, tá? Pois bem, outro item que ele tem que me chama muita atenção é essa AK Headline 4 by Powers. Custa aí, nos dias de hoje, quase $50 mil. Essa é uma skin lendária, né? Uma skin que ele comprou, decidiu nunca vender. Eu tive uma, mas acabei vendendo depois, trocando, na verdade, pela minha Vulcan 4 Titans. É uma skin lendária, né, cara? Ele realmente é um colecionador. Ele gosta de ter todas as skins. Ah, ele tem uma skin que eu gosto muito também. Ele é um dos poucos donos aí dessa máfia que tem Deagle com Eye by Power holográfico na melhor posição. São
pouquíssimas pessoas no mundo. Esse cara é um dos que tem, eu também tenho uma, né? E ele está em outro clube também, que é o clube dos donos de Dragon Lore Souvenir, cara. Essa Dragon Lore Souvenir que ele tem aí, do campeonato rolando 2016, com a assinatura do Nitro, muito bela, cara. Muito bonita mesmo. Uma skin valiosa, hein? E além dessa, ele tem outra Dragon Lore Souvenir, cara, com adesivo do Pasha, um float um pouquinho mais alto. Mas olha, o cara gosta de Dragon Lore Souvenir, hein, mano? Você tá maluco? Que coleçãozinha de Alps. Cara, tem uma faca Blue Gem que ele mostra logo depois dessa Bowie, que eu achei fantástica, que é essa Survival Oceano. Cara, se liga só, que faca da hora, mano. Ele tem também uma Estileto Oceano e uma Talon Oceano. E esse cara tem uma das melhores coleções de skins do CS. Essa Talon é muito bonita, cara. Eu tô gostando muito de Talon ultimamente. Outra parada do inventário dele que eu gostei é o kit de pistol, tá? Ele tem a USP Orion com 4 Vox, que é a USP mais bonita do CS, assim. A combinação de USP com adesivo que mais fica top. E cara, hein, meu amigo? E ele tem a Glock Phase com 4 tin LDLC holográfico. Mano, que kitzinho de pistolas irado. Galera, além disso, ele tem a minha antiga Medusa com Titan holográfico, mano. Quem lembra que eu tinha uma dessa aí? Eu acho que na verdade é uma com float um pouco menor. A dele é 0.01. A minha era 0.02, que eu acabei vendendo, né? Ele tem uma Classic Blue Gem. A gente acabou de ver a Classic do Gaules também. Essa daqui não é o mesmo pattern. Provavelmente é um pattern entre os melhores, mas não é o melhor. Ele tem Crimson Kimono Tier 1. Uma luva que não custa menos de 100 mil reais. Uma luva muito bonito, também tive uma Tier 1, acabei me desfazendo. Por que que eu vou me desfazendo das skins? Eu devia guardar tudo, né, mano? Ele tem uma luva Vice também, que me impressionou. Essa luva Vice aqui do inventário dele, cara, tá fantástica, tá linda, mano. E galera, além disso, ele vai mostrando ao longo do vídeo várias facas, rubis, safiras, facas Emerald também. Ele gosta bastante das gemas. Praticamente todas as safiras e rubis eu acho que ele tem, né? Assim como os Cato 14 holográficos, mano. Ele foi investindo nos itens quando eles custavam pouco. E aparentemente esse cara nunca vendeu um item que ele comprou. Ele vai só acumulando. Tipo acumulador de relíquias, tá ligado? E hoje ele tem esse inventário insano de 10 milhões de reais. Que eu diria que tá entre os top 10 inventários mais caros hoje do CS. Se você quiser um vídeo mais detalhado sobre o inventário do Biba, tem um que eu fiz há algum tempo atrás. Eu vou deixar ele indicado. Mas e aí, o que você achou desse inventário insano, cara? O que me chamou realmente a atenção foi o fato dele ter comprado aquela Blue Gem 853 por $1,000. 8 anos e meio atrás, estamos falando de 2015. E hoje ele venderia fácil essa faca por $60 mil. Porque a gente sabe que essas facas Blue Gems aí estão valendo esse preço mesmo. Algumas foram vendidas por mais de $100 mil alguns dias atrás. Facas parecidas com essa, só com float mais baixo. Pra vocês verem, ó como é que dá pra fazer um retorno de 60 vezes investindo em itens de CS e deixando eles guardados alguns anos nos seus inventários. A gente viu muita gente já fazendo isso com os adesivos de Cato 2014 holográficos, com as facas Blue Gems. E vão ter outras oportunidades no futuro. Então, eu só queria saber qual item que eu podia pagar hoje R$1.000 e daqui, sei lá, 8 anos vender por R$60 mil. Essa é a pergunta do milhão. A gente se vê no próximo vídeo, galera. Um abraço pra todos vocês. É nóis. Falou.